gostava, disse era a vovó Severina. Já sabe. Mamãe, se apaixonaram, né? Acorda, acorda, Júlia. Muito, muito, eu tinha muito pé de cajuru no meu sítio, muito mesmo. Vai, viraliza ele. Ele pode. Ele gostou. Vai com tua mãozinha nele. Vai dar teu escravo. Novíssimo. A pelezinha dela? A pelezinha amarga, né? Mais ou menos, eu como é com tudo. Eu sinto amargo. Bom. Saudável. Eita, ela tem um óleo. Uhum. Não? Que é profissional. Ela vai se quebra agora. Você daria uma ótima quebradora de coco babaçu. Por quê? Quebra direitinho. Quer não?
Segura. Para comer mais. Vou só guardar um pouquinho pra ele. Então, gente, pra tirar o... Sai mesmo, ó. Fica uma noda preta, um óleo preto que eu passei sabão e não saiu. Aí disseram que tem que mastigar. Você mastiga a castanha. Mastiga, mastiga, mastiga. Cospe na mão, esfrega na mão. Saiu. Vou lavar aqui. Dá pra gente. Dá. Cadê a prova? Caramba! A preta, viu? Sai facinho, a própria castanha. Hehehehe